A gente tem falado muito dessa dificuldade toda que está aí no... no planeta, não só no nosso país, mas no planeta todo. Eu acho que vocês têm noção do quanto a gente fica suscetível às energias negativas, aos pensamentos negativos dos outros, à própria energia que está na psicosfera. Isso tudo afeta a gente. Dependendo do ambiente que você entra, o que você acaba se contaminando, se intoxicando com aquela energia que está naquele lugar. Então, é mais do que tempo da gente aprender a se defender disso tudo aí, viu? A gente entender bem desse processo para que essas energias não nos transformem. Porque se a gente não abrir o olho, a gente vai realmente ser contaminado pela energia dos outros, das pessoas que não estão bem. Por mais que você esteja legal, por mais... A gente sempre tem uma brecha, a gente sempre tem um buraco que é por onde o negativo entra. Então, a gente precisa muito se cuidar. Viu? Eu vou deixar na minha bio, tem um link direitinho aí do curso Defesa Espiritual. Viu? Se você quiser entender um pouquinho mais sobre defesa espiritual, o que você pode fazer para você se proteger, você clica no link que vai ficar aí na minha bio, tá? Tá bem legal esse curso, tá bem explicadinho, tem bastante técnicas de proteção, foi feito com carinho aí para vocês. Então é só clicar no link que tá na minha bio.